é que se passa aqui? Onde é que estão as minhas coisas? Será possível que a casa esteja toda em obras e ninguém me tenha avisado? O que é que se passa aqui? Uma mensagem da Luana que diz: Olá a todos, venham ter à Academia de Belas Artes. Precisamos de falar. Que mistério será este? Olá, alguém sabe o que se passa? Não, recebemos todos uma mensagem, mas ainda ninguém sabe de nada. Sabes o que é que a tua irmã anda a preparar? Não, e confesso que até tenho algum medo. Ela às vezes comete excessos. Olá, amigos. Obrigada por terem vindo. Fica calado de uma vez por todas o que é que se passa, que eu já não aguento com tanta ansiedade. O que se passa é que a vossa casa estava num estado lastimoso. A decoração era horrível e alguns cenários até já cheiravam a mofo. Ah, parece impossível. Chegou há duas semanas e já está a criticar a casa onde vivemos há anos. Não penses que vens para aqui e começas a mudar as coisas. Tu não tens o direito de nos impingir os teus ideais de decoração. Uma casa é um local pessoal. Nós que cá vivemos é que sabemos o que é melhor. Vocês estão por acaso a falar deste estúdio? Faixas na parede, pingos a cair do teto e um cheiro a mofo que não se pode. E esta oficina? Que desarrumação é esta? Parece mais a oficina do avozinho da Heidi do que um espaço de trabalho moderno e preparado para aquilo que fazemos. E este quarto? Alguém me explica o que é isto? Ei! Isso é o meu quarto! Não tens o direito de mexer no meu quarto! Queres continuar a viver num quarto antigo? Não gostavas de ter algo mais moderno? Eu não percebi nada! Eu gosto do meu quarto assim como está! Sim, não tens o direito de alterar as nossas vidas! Normalmente é uma namorada que entra na nossa vida e vira tudo do avesso! Mas tu não és namorada de ninguém! A não ser que... queiras... que queiras, talvez... Olha, estava só à espera deste sinal. Significa que as obras acabaram. Venham comigo. Tá, vamos por aqui, hein? Ficou altamente! Até dá vontade de começar a fazer trabalhos! Não quero ver! Não tenho coragem! O meu quartinho! Uau! O meu quarto ficou brutal! Então, que tal que gostaram das renovações? A casa ficou espetacular, Luana! Obrigada! Estávamos mesmo a precisar de alguém como tu! Finalmente, ao fim de vários anos, temos uma casa nova. 2017 vai ser espetacular!